everyone! Bem, então hoje mostrar-vos, neste espírito natalício, o segundo episódio desta série de Natal. E o que é que eu vos trago hoje? Os meus eclairs natalícios. Eu não sei se vocês conseguem ver muito bem aqui no prato, mas eu vou escolher um para vos mostrar. Eles são mesmo muito giros. Este é outro. E aqui está outro. Se quiserem então saber como eu fiz estes eclairs, continuem a assistir. Começo por aquecer o forno a 180 graus. Depois, meço os ingredientes que vou usar. 100 gramas de manteiga sem sal. 150 gramas de farinha. E 250 ml de água. Junto a água e a manteiga numa panela, que vou levar ao lume até ferver. Tiro do lume e adiciono a farinha enquanto meço bem. Quando a mistura ficar com esta consistência e fria, adiciono 3 ovos lentamente. Agora mexo tudo muito bem até ficar assim. Está então pronta para fazer as formas. Com um garfo, passo por cima do eclair e depois pincelo gema de ovo. Estão agora prontos a ir ao forno durante 20 minutos. Enquanto espero, faço a cobertura de açúcar. Em banho-maria, junto o fondant de açúcar com a cor que eu vou usar e deixo derreter. Ponho os eclairs numa grelha e começo a pôr o fondant por cima. Agora é só decorarem a vosso gosto. E foi então assim que eu fiz os meus eclairs e eu espero muito que vocês tenham gostado e que tenha sido fácil para vocês entender os passos que eu fiz. Se vocês tiverem a oportunidade, experimentem, porque eles são mesmo muito bons. Eu não fiz recheio, mas vocês podem escolher um creme ou o que gostarem mais para fazer como recheio. Obrigada por assistirem aos meus vídeos. See you soon!